Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Durto aqui no canal do Zang. Então, na última parte, a gente começou a fazer o cerco aqui em Tor Ashari, que eu falei que a gente ia atacar nesse vídeo, então bora lá. Vamos salvar. E bora atacar esse exército bizarro de elfos negros com Skaven. Começamos com 30 ventos de magia, tá ótimo. Então, o primeiro passo vai ser neutralizar as artilharias que eles têm na cidade, então vamos separar o grupo aqui. Os cavaleiros de falcão. Uma torre eu quero que fique aqui, a outra eu quero que fique aqui, só que eu quero que essa torre seja tripulada por essa galera aqui, as minhas Shadow Dancers, dançarinas das sombras, porque elas vão dar muito dano lá na galera, por ser unidades lendárias, né? Então a gente deixa elas trabalhar. Meus arqueiros por enquanto fiquem aqui atrás escondidos, vocês não vão ser úteis. Vou deixar a infantaria trabalhar, né? Começar, pausa rapidão. Vocês vêm pra cá, vocês aqui. O resto da minha infantaria só vem andando aqui pra trás. Cavaleiros de Falcão, vocês têm bastante harpias pra cuidar também, além da artilharia. Então vai ser complicado. Catapulta também tem, né? Vamos mandar a Marceline entrar lá também. Que aí eu consigo jogar magia. Mas tem bastante unidade na guarnição deles, são 610 elfos da floresta contra 2.200 elfos negros. Mas vamos tentar, né? Já passamos aqui dos arqueiros deles. Eles são ameaças fracas, né, as harpias, então acho que a gente pode mandar as unidades atacar aqui corpo a corpo mesmo. Assim já se livra delas. Tá, Marcelina, por enquanto vamos jogar uma Fênix aqui nessa catapulta Garra Peste. Se a gente acertar, né? Obviamente. Acho que acerta sim. Pelo menos uma parte deles. Não, quase nada, né? Tá bom. Agora acelero o passo aqui vocês, arqueiros vêm pra cá. Estamos aí, Cavaleiro de Falcão, apanhando para os arqueiros ali atrás. Então sai daí. Então, Shadow Dance não. Acredito que vai conseguir bem tranquilo subir aqui, bater em tudo que tiver na frente delas. Então, vamos ficar sem preocupações por enquanto. Vamos só sair aqui do chão porque todo mundo tomando magia. A Marcelina cuida dessas harpias aí. Vocês atirando essa catapulta Garra Peste. Ataca as harpias até elas sumirem. Estamos aí no muro. Aqui acerta a galera que tá lá embaixo, porque não tem por que vocês mirar no muro. Tem alguma criatura bugando na textura aqui que vocês podem ver. Tem. Nossa, o que tá acontecendo? Meu, eu não sei o que é isso. Sei lá, vamos não olhar que passa. Mas alguma criatura ali bugou a textura, vocês viram, né? Ó, ainda tá, se eu olhar pra lá. Na verdade parece que eles escavem aqui. O que tá acontecendo, velho? Joga daqui pra cá, ver se a gente consegue acertar eles aí. É, alguma unidade que tá ali no muro. Sei lá, gente. Peço desculpa aí. Mas bugs são bugs. Esses aí já era, tira umas catapultas aqui agora. Nossa, que unidade é essa que tá bugando desse jeito? Nossa senhora! Enfim, arqueiros vêm aqui. Mal no alcance do arqueiro deles, né? Minhas dançarinas das sombras tenta vir aqui pegar os arqueiros dele. Vamos jogar isso aqui pra dar dano todo mundo. Nossa, tá muito bugado, velho. Muito bugado.
Tá, as catapultas aqui já eram. Vou focar aqui essa feiticeira do fogo agora. Marcelina, vem aqui brigar com esses arqueiros aqui. Caracas, maluco, não tava assim quando começou a batalha. Eu realmente não sei o que tá acontecendo. Bom, aqui nos meus todos eles estão com o sprite normal aqui, então não acho que seja das minhas unidades. Vai ver esse conflito de Skaven com elfos negros do mesmo exército bugou mais do que deveria. A feiticeira deles aqui tá quase morta. É a feiticeira aqui, né? É, lança setas. Então acerta esse senhor do pavor agora. Arqueiros. É, vocês não merecem ficar vendo esse bug de textura, eu acho. Então eu vou cortar a batalha quando acabar. A partir de agora eu vou cortar. Mas pode ter certeza que a gente vai ganhar por causa da medição aqui. Mas vocês não são obrigados a ficar vendo isso que está acontecendo aqui. Olha isso. Eu voltei só para mostrar aqui que realmente são os Skaven, gente. Ó, pra vocês verem o que acontece quando a gente enfrenta um exército que não deveria estar onde está. Todos esses Skaven morreram já. Mas eles bugaram no mapa, por isso que está acontecendo isso. Facção com um exército de outra facção buga muito. Beleza, vitória incontestável. Eu vou semear. Eu poderia libertar essa facção aqui, mas eu preciso de mais territórios para liberar a invasão principal do Calvo, né? Então vamos ocupar tudo que a gente conseguir. Aqui já vou meter um produção de ambar e guarnição, porque eu vou precisar, né? De preferência eu quero pegar esses portões agora para eu proteger o resto do Vórtice, né? Mesmo eu não estando aqui, a guarnição vai proteger. Mas vamos colocar aqui a Arcelina agora. Põe em reserva aqui, 200 de magia. Durto, vamos atacar. O Durto foi bloqueado nesse turno, então não vai fazer nada. Tá, quem mais não se mexeu? Essa aqui continua tentando fugir dos Skaven, né? Só agora que não deu mesmo, então. Infelizmente está morto. Poderia ter dispensado ela também e pedido isso, mas. Deixa eu ver se consigo um pacto de não agressão com essa tribo aqui. Ah, não quero. Ela está em guerra com o Império, então possivelmente ela vai entrar em guerra comigo depois. Drit, cadê o exército da Drit? Que eu tô perdido. Ah, tá em Bordelô. Então, Drit, vamos subir. É, tem o exército do Clã Rictor aqui, né? Por isso que a gente não saiu daqui ainda. Vamos esperar, a gente ainda não tá em guerra com eles, então tem que ter se preocupar. Vamos ver se o do prazer vai trazer algum exército para tentar me pegar. Morath, só que ela tá fugindo. Boa, cara, com Zifre.
acelerar aqui. Tem que mover as velhas de Altariel também no próximo turno. Realmente não queria usar ela para ficar caçando orc, né, já que não é o nosso maior problema no momento. Com os exércitos do caos chegando lá de novo. Mas eu também não posso tirar ela dali com tanto inimigo em volta. Acho muito zoado esse negócio de quando usam um caminho subterrâneo não mostrar pra você onde eles foram. É, Arwen, se prepara porque você vai ter que enfrentar a galera sozinha. These are dark times. Você tenta bloquear o exército aí. Durto, vamos atacar o Flash da Perdição. Não vou lutar. Coloca a guarnição aí de monte. Pra essas tribos não voltar. Você pode atacar as unidades desse exército aqui. Conseguiu. E quem sabe Karakadgar consiga se defender sozinho. Eu vou tentar emboscar aqui um deles. Com a Arwen. Ah, não, estou sendo visto pela facção, então não vai dar. Eu tenho 4 gambares, então eu posso pegar a tecnologia, já que eu já melhorei o carvalho, né? Ainda está melhorando, na real. Falta quantos turnos? 2 turnos, e eu posso melhorar o carvalho para o máximo. O exército aqui sumiu, veio das tribos nórdicas. Deve estar em alguma emboscada. Conclave. Não, acho que não vou melhorar você, não. Tá, Eutariel. Eutariel, olha você aqui. Tá, Barakvar, Tileia, vocês estão controlando de boa aí, então acho que eu vou voltar para atacar essa tribo aqui. O Lucinho tá em guerra com eles também, então vamos ver se eles me ajudam. Mas enquanto isso, Eutariel vai lá pra cima deles. Findle, você ganha um ponto, vamos colocar em mais vida. Não vou tirar daí, mas fica aí. Primeiro de povoado ignora e vamos passar o turno. É, ele tá em emboscada mesmo. Aí sim, Baltazar. Enquanto não chega dele, ser é fácil mesmo derrotar as tribos nórdicas, que pelo menos isso vocês conseguem.
quero pegar aquele santuário de Kane ali. Se eu não me engano, é um lugar de importância pra minha facção também. Mas antes disso, eu preciso pegar o portão da Fênix ali. Se eu pegar o portão, aí o Morath não vai ter como passar pra pegar as cidades que eu tô capturando. São três portões, eu acho, no lado esquerdo ali. Ou é quatro? Mas é só unidade parruda ali. Fica na guarnição também. É esse exército aí que eu tava procurando. Destruiu a facção de Lucina. Vou ter que ir lá libertar eles de novo. Bom, a gente já viu que dar dinheiro para os meus aliados não está adiantando nada, né? Então não vou ficar fazendo isso de novo. Eles não sabem como reagir com o dinheiro que eles ganham. Vamos vir para cá. Você tenta bloquear o exército aqui. Você está com as unidades ali. Os dois sucessos, muito bom. Dritcha, põe o inimigo debilitado. Deixa eu ver. Ah, põe esse aqui. Tem mais meu ponto. Shadow Dancer, põe força da arma. Adurto, dessa vez ele vai pra cima de Varg. A gente fica livre de tudo isso. As ruínas aqui de baixo com certeza é só Skaven, então vou focar só nas tribos nórdicas mesmo. Porque o Skaven não é problema no momento. Eu temos que continuar descendo lá. Com certeza o exército se escondeu em algum lugar aqui. Aqui. Tchau. Bom que eu achei. Agora tem que vir aqui e pegar esse exército aqui de baixo. Então eu vou colocar mais velocidade pra você. No final do dragão é lerdo. Quer dizer, você anda rápido pra caramba nele, mas ainda assim o dragão é lerdo. Tá, tem que movimentar as áreas da Marceline lá agora. Ainda não vou alcançar pra ir no portão ali, então só vou acampar aqui. Acredito que no próximo turno eu já alcance. Deixa eu ver, Santuário de Kane é um lugar de portão especial, beleza. Então alguma hora eu vou ali pegar ele. A guarnição ali também tá meio sinistra. A guarnição do portão aqui, ó. É só Guarda Negra, Carrascos, Hidras. É bem complicado de derrubar ela.
Mas acho que a gente consegue com esse exército. Eu posso tentar também, né? O problema é que se eu pegar. Não vai me alcançar agora. Mas agora que eu cheguei perto, provavelmente ela vai querer vir aqui proteger o Portão da Fênix, com o exército aqui da Morath. Se ela vier, eu vou pra cima do Santuário de Kane. A guarnição aqui tá bem horrível, hein? Deixa eu desconstruir isso aqui. Ah, deixa aí mesmo, vai. Só mais um turno e o Carvalho vai estar no seu ápice. E eu acho que os exércitos de uma esfera vão aparecer, então Dritia, vem pra cá. Vamos ficar preparados que é melhor. O Império tá indo longe, hein? Tantos problemas aqui para resolver, eles estão indo lá nos Elfos Negros. Bom, a Morath não movimentou o exército dela, então vai dar pra gente pegar o portão ali. Até reparando outra coisa no Total War Attila, ou Attila, sei lá como é que vocês pronunciam o nome do cidadão. Passar o turno lá tem facção pra caramba, né? Mas passar o turno é rapidão. E aqui demora uma vida. Sei lá por quê. Destruíram os presas vermelhas, muito bom, menos um orc pra gente se preocupar. Vamos ver se alcança Tileia a tempo ali antes que eles morram. Comprar um bar desse cara aqui, já que eu tenho dinheiro de sobra. Então temos aqui a missão da defesa do Carvalho, a missão final. Uma grande horda dos homens feras cerca o Carvalho dos Tempos. Vieram manadas ululantes de todos os cantos do velho mundo. Morgul invocou uma presságio, Malagor. Opa! Morgul invocou uma presságio, Malagor, e dizem que até mesmo Khazra-hak e Kaoli vaga pelo campo de guerra. Os homens feras foram atraídos até aqui para destruir o golpe final contra as raízes da vida. Caso consigam, tudo virará um inferno eterno além da compreensão. Eles devem ser contidos antes de causarem a ruína dessa terra. Defendo o Carvalho e defendo o Velho Mundo. Pode deixar. Bom, caminho subterrâneo, a gente alcança aqui, então já vamos pra cá. Dulurik, não sei quem é Dulurik. Ah, é o cara que eu repetir aqui em cima. Coloca esses tentáculos aqui. Vamos vir aqui pegar essa cidade. Provavelmente eu faço a batalha final nesse vídeo mesmo. Só quero me certificar que esses tribos norse não
Vou encher meu saco. Nosso herói aqui. Tá você, vem. Eita, vem cá, bloqueia. Conseguiu. Você agora põe isso aqui. Arwen, vamos aqui aparecer atrás deles, se a gente conseguir. E no próximo turno a gente ataca. Tá, eu não consigo enxergar os exércitos da Manada do Caos, então vamos atacar aquele exército ali. Se eu não me engano, esse exército tem que ser lutado com. Essa batalha final tem que ser lutada com qualquer exército que você passar ali. Então, eu vou fazer com o Durtu, que obviamente a campanha é dele, ele que tem que defender o Carvalho, né? Mas aqui tá a forma do Carvalho final, com level 5, vocês podem ver. Tem tipo uma entradinha aqui pra dentro dele. Tá, quantos povoados Varg ainda tem? Varg. Três povoados. Tá, um aqui e dois aqui. Excelente. Essa facção eu não estou em guerra ainda, então sem preocupação. No próximo turno eu já dou um pulo pro outro lado e consigo atacar eles. Arwen, eu não mexi você ainda. Mexi, mas você ainda não alcança nem onde eu quero. Então vamos fazer o seguinte, eu vou ir ali. Opa! Eu não posso usar caminho subterrâneo na região do Vórtice, tinha esquecido disso. Então eu vou vir até aqui, eu vou acampar e vou pegar o Santuário de Kane ali no próximo turno. Tenho renda suficiente para fazer outro exército, então acho que eu vou fazer. Não um exército muito caro, né? Mas mais que o suficiente para a gente se defender aí de orc e coisas afim. Deixa eu ver agora, eu vou pegar. Esse carinha aqui, pode ser. O AK. Bom, eu não queria que você fosse arqueiro, então eu vou botar aqui, rigidez calejada. Aqui vamos focar em infantaria também. Monta um exército aí de guardas perpétuas, por enquanto. Queria muito entender pra onde que o Império tá indo. Eles não se mexeram porque a gente bloqueou o exército, né? Então eles quase não conseguem andar. Então o Tyrion e o Teclas aí estão defendendo suas fronteiras, excelente. Façam isso enquanto eu devasto tudo que a Morath pegou de vocês. Beleza, o Tyrion ganhou ali aparentemente. Só que tá vindo mais um exército por baixo. Portão é complicado de você pegar porque ele não deixa você construir armas de cerco. Então é bem mais difícil fazer o cerco. Não que precise, né? Mas facilita bastante, já que a guarnição é muito forte. Você ter torre de cerco para botar mais gente no muro o mais rápido possível ajuda muito. Ah, vai achando que você vai se esconder mesmo. Se tem uma coisa que eu não aguento mais ver é Homem-Fera. Não quero ter contato com um por um bom tempo, depois dessa campanha de Elfo da Floresta. Acho que peguei trauma já.
Não sei onde você está pensando em ir, Varg, mas você não vai conseguir. Tá aí o exército que eu tava procurando, destruíram a Manada do Caos, muito bom. Finalmente, Karkadak. Eu acho que Batalha foi cancelado, tá? Peguei aí a tecnologia de ordem pública. Bom, Karkadak, só porque você destruiu o exército que. Da Manada do Caos, vou te dar esse presente de 32 mil aí. Até mais, 40 mil aí. Então, aproveita. Tomara que você não seja destruído no próximo turno já. Tá, então vamos pegar mais uma guarda perpétua, vamos pegar 4 via-guardas. Dois cavaleiros de falcão. E aqui no global, 4 cavaleiros selvagens. Tá aqui, o cara ele parou exatamente do lado da Tileia, então eu vou vir aqui. Não sei como que não revelou, mas ok, né? Já que eu estou em cima dele. Arwen, nós vamos atacar aqui, bloquear o exército. Conseguimos. Vamos colocar aqui em força da arma de novo. E vamos atacar. O exército dele não tem nada demais, pouca infantaria, muito mais fraco do que o que eu enfrentei no último vídeo, então não preciso lutar. Eu quero os exércitos principais, vou tirar os exércitos principais aí. Contra eles eu luto com prazer. Tá, Durto, vamos pular lá pro outro lado. Pra cá. Pode estar tentando ir ali pegar o altar da criação, mas não deixarei. Pontos de habilidade para Arwen, vamos colocar em Sol Púrpura. Vai dar bastante dano. O exército da Marcelina, cadê ela? Acho que eu já movimentei esse turno, não. Então vamos atacar o Santuário de Kane. Aqui vou ter que construir coisas de cerco, então vamos aguardar aí dois turnos construindo. Para nossa infantaria conseguir subir sem preocupações. Temos dois exércitos cheios aqui, é isso? Não, é só um mesmo, achei que tinha dois. Tá, Fergal, se você puder ir ali destruir aquele exército ali. Agradeço. Wurtbed ignora. Acho que é isso. E pastor. Infelizmente o exército de uma esfera lá que eu queria que revelasse não revelou, né? Porque o Tariel pisou em cima deles. Mas se eles usarem caminho subterrâneo, talvez a gente consiga interceptar. Vai lá, Império, seja lá onde vocês estiverem indo, vai lá. Achei que ele ia vir tentar me pegar aqui, mas aparentemente não. Clã Rick de Clamofoso fazendo a confederação. Os seguidores de Nagash estão vindo longe aqui, hein? Interceptação, obviamente que eu irei interceptar, então vamos enfrentar aí
o exército do Korok só por quinta interceptação, porque aí eu tenho certeza que o exército inteiro dele vai morrer se eu ganhar. Então, bora lá. Ele só tem um grupo de arqueiro, a gente começou com 26 itens de magia. Dá pra tentar pegar um pouco mais, eu acho. Vamos ver. Deu. Perdi metade, praticamente. Então eles têm um Saigor e um arqueiro lá que eu tenho que pegar. Então, guardas perpétuas, esse aqui. Vocês aqui, vocês aqui. A galera que tem envio de vanguarda já poderia colocar aqui na frente, já que ia dar nada. Né? O problema é que eles têm sentigores, então eles iam me alcançar. Então não é uma boa ideia fazer isso, não. E eu também não tenho cavalaria. Se eu tivesse. Tá, não persigo ninguém. Guarda eterna fica aqui atrás. Patrulha da Mata Virgem fica aqui atrás. Eu Tariel fica aqui. Guerreiros elegantes aqui na esquerda. Na verdade fica aqui atrás do arqueiro, que não tem espaço ali. Shadow Dancer aqui. E guarda perpétua normal aqui. Então, primeira coisa, vamos lá pra cima deles. Destruir um Saigor. Vou acelerar aqui pra gente chegar lá rapidão, né? Ok, metralha esse Saigor aí. Os arqueiros dele que estão aqui, eu já vou dar uma baforada. Pronto, assim eles já vão querer correr. Vamos dar uma moleza pro Saigor aí, porque senão ele acerta mesmo na gente. Vamos eliminar esse Xamã da Morte aqui também. Reduzir aqui a resistência do Saigor a ataques à distância. E assim ele vai apanhar o Verus. Está quase morto. O Tariel ataca ali os arqueiros agora. Saigor caiu. Mira no Xamã ali. Quando eles veem que eles não tem nada mais para acertar a gente, aí eles vão ir para cima com o resto. Tira aí, gente. Vocês estão acertando flechas no dragão. Sabe? Eita, headshot. Vocês acham mesmo que vai dar certo isso? Eita, headshot. Mais um, mais um. Triple kill headshot, caraca! Mira ali no Senhor das Feras deles. Tá chegando ali uma galera pra tentar acertar a gente, né? Pena que eles vão tomar muita flecha pra chegar lá. Arqueiro, sai do modo escaramuça aí, porque tá seguro ali de frente, então vocês não precisam se preocupar. Os guerreiros elegantes podem vir pra cá agora. Tem um touriceiro aqui. É, agora eles decidiram todo mundo vir pra cima. Então vamos acompanhando. Agora perpétua ajuda aqui contra os minotauros. O touriceiro dele já vai pedir arrego aqui também. Tchau. Esse minotauro aqui também, daqui a pouco já vão correr. Tchau, minotauros. Vamos dar uma baforada aqui, aproveitar que vocês estão todos juntos aí, amiguinhos. Estão no meu terreno, vocês acham mesmo que vão conseguir ganhar alguma coisa aqui? Mataram na floresta é comigo mesmo. Mas deixa eles lá tentarem, eles continuam tentando ir lá pra frente. Vou jogar uma flecha de cornos no general deles. Se tiver alcance, nem vocês têm, acho que não. Acho que tem que ir mais pra frente. Bom, volta pra formação aí, já que a galera que veio aqui já era. Mais flechas aí pra todos vocês. Shadow Dancer, acho que você pode brincar um pouquinho também, então faz um pêndulo daqui pra cá.
O senhor das feras dele tá aqui, vou mandar a Eltaria ir lá pra cima dele. Tem uma carroça fofinha, tem um dragão. Ah, não vai fugir não. Flash de cornos dele. Para a Eltaria, flash de cornos rápido. E boa! É interceptação, então não precisamos perseguir ninguém. Mas eu queria acertar a flecha. Beleza, vamos executar os prisioneiros. Matar, né? E acho que agora a gente destruiu essa facção. Eu espero. Ou não. Sei lá. Aparentemente não. A minha esfera nesse jogo se multiplica igual barata. Essas facções aí não é importante pra mim, já que não vamos fazer nada. Opa, chegou. Olá, Arkion. Tudo bem, meu caro coleguinha? Pela sua cara, eu diria que não. Desculpa, roubei 30 centavos de você. Arwen, minha filha, você vai ter que picar mulo daí urgente. Tá bom. O velho mundo estremece, pois Arkion, o escolhido eterno, campeão do caos, chegou e com ele vem o fim dos tempos. Outrora, um sacerdote templário de Sigmar, Arkion, descobriu um terrível segredo que o levou a renunciar à sua fé e pedir asilo aos deuses do caos. A serviço dele, se dedicou à destruição do mundo, derrotando todos os seus desafiantes e assumindo o poder absoluto sobre os exércitos do caos, alcançando assim o triunfo supremo. Sua coroação como escolhido eterno, receptáculo dos deuses do escuro sobre o qual seus seguidores se reúnem para transformar o mundo em um reino do caos, é sob seu estandarte que os guerreiros do caos se agregam. Sua vontade maléfica é quem os guia em uma onda perversa de destruição, disposta a engolir tudo ao seu alcance. Ouve-se os gemidos da Terra sob as grevas metálicas da Ordem Imensurável de Arkion, um sinal de morte que se aproxima. Haverá algum campeão do Velho Mundo valente o suficiente para enfrentar o Senhor do Fim dos Tempos? Não sei, haverá? Sei que a Arwen tem que picar a mula daqui. Não dá para ela ficar aqui. Primeiramente, como eles estão meio longe ainda, Arwen, vem pra cá. Que é campa. Você precisa recuperar seu exército. Colocar a rigidez calejada aqui pra guarda-caminhos, Doda. Então, aparentemente, realmente não destruiu a facção. Pausa sem querer. Não destruiu a facção lá, né? Ou destruiu? Cadê? Uma esfera, uma esfera. Não, destruiu sim. Maná do Sombragor já era. Então, Tariel, você vai ter que ir lá ajudar agora a enfrentar a invasão do caos. Vem pra cá. Shadow Dancer coloca a lâmina mortal. Durto, não é porque o caos chegou que você vai parar de atacar as tribos norse, que afinal eles são aliados. Então, vamos continuar devastando tudo. Ó, que milagre que ficou o porto, que normalmente não fica. Dritcha, eu vou mandar você pra lá também. Cadê você, Dritcha? Vamos lá pra Kislev. A gente tem que ir, não é uma opção.
pontos de habilidade pra Tralan aqui. Eu sei na terra. Você ainda está terminando de recrutar. Acredito que não vai vir nenhum exército daqui, mas se vier, você vai ser o encarregado de defender. Ah, nosso herói que não se moveu aqui ainda ataca as unidades desse cara aqui. Conseguiu. Põe mais vida. Você vai vir aqui e bloquear o Archeon. Anything is possible. Ah, pera aí. I think Cadê o not. Archeon? Ah. The gods deny such action. The gods The deny such forest has action. spoken. O exército dele aqui veio mais forte do que veio no do Grombrindle. Pelo menos parece pra mim, né? Veio bastante escolhidos. Tá, tecnologia eu tenho quantos zambares? Dois, então vamos colocar. Deixa eu ver. Ah, esse aqui não. Não. Esse aqui é interessante, tempo de resistência ao cerco do inimigo menos 4. Vou pegar esse. Então, deixa eu ver se eu já posso atacar o Santuário de Kane. Já passou os dois turnos, né? Já passou um só. É com um só dá pra gente atacar, então vamos atacar aqui. Bora lá. Ok, começamos com 22 de magia, vamos tentar pegar um pouco mais. Beleza, deu. Tá, vou colocar uma torre aqui, outra aqui, mesma coisa, eu quero que a Shadow Dancer suba nela primeiro. Aqui pode ser uma guarda eterna, guarda perpétua, fiquem atrás na guarda, vocês também. E as elegantes também, arqueiros bem pra trás aqui esperando. Meus cavaleiros de Falcão eu quero separar eles em dois grupos porque eles têm muito arqueiro, então eu quero tomar cuidado para não perder muito cavaleiro de Falcão a tempo, porque eu preciso focar os carrascos da facção deles. Então vamos vir pra cá com você. Você aqui. Grupo 2 entrou lá. Então meu grupo 1 de Falcões vai vir pra cá e depois pra cá. Marcelina, você por enquanto pode ficar quietinha aí. Deixa a galera ir lá. Temos aqui duas torres atirando em uma torre, então não vai destruir. Cadê os carrascos? É o símbolo de uma espada. Espada. Pelo menos eu acho que é uma espada. Ah, aqui, ó. Carrascos de Harganeth. É isso mesmo. Vamos entrar lá. Eles têm uns cavaleiros negros ali de besta de repetição também, né? Então vamos focar nos carinhas aqui o quanto antes. Guarda perpétua, vocês todos aqui, vocês podem ir lá pra cima já. Vocês miram nesses carrascos aqui. São bem fortinhos, como vocês podem ver aí, ó. Ataque corpo a corpo alto, armadura alta, força da arma 70. Eles são bem estilosos também. Chegamos aqui, é hora da gente subir nas torres. Relaxa, Shadow Dance, mas faça uma festa. Enquanto isso, a gente metralha aqui a galera. Marcelina, tá na hora de você ir lá soltar magias também. Arqueiros, vocês podem vir pra cá. Estamos aí. Os arqueiros correndo. Aí a porrada tá comendo solta. Bom, já estamos lotando os muros, então duvido que eles vão conseguir acompanhar a quantidade de pessoas que a gente já colocou lá dentro. Marcelina, vamos colocar. A gente não pode fazer a águia subir ali, infelizmente, né? Então vamos soltar a frente daqui pra cá e tentar pegar o máximo possível dos exércitos deles. Lá vem ela, Ave Fênix! Caraca, aí foi roubado, hein? Porque ela bateu e voltou.
Correram. Se prepara agora para acertar essa galera da mesa de repetição aqui. Marcelina pode vir até ajudar aqui contra os cristais negros. E arqueiros podem continuar acertando todo mundo lá dentro. Não sei se for mexer com nossos primos, velho. Aí, ó. O que acontece com vocês? O cara gritou: é sangue por Kane. Volta o santuário de Kane que a gente tá pegando é do Deus Kane. Pra quem ainda não se ligou, está ligado agora. Galera, vamos subir no muro aí com vocês. Pera aí, todos meus arqueiros. Subam no muro. Precisa ter uma coisa melhor aí. Vocês atirando a galera aí que tá atirando a gente ainda que tá ousando fazer isso, né? Marceline, na hora de levantar, porque sua magia já está quase disponível. Então, mais uma vez, vamos jogar aqui a Fênix em linha reta nessa unidade aqui. Não é a mesma, né? Mas eles vão se mexer, então vão tomar muito dano. Nossa, mas caiu muita gente. Caraca, ela foi longe agora. Ainda tem gente tentando atirar na gente. Arqueiros, hora de vocês cair no muro. Se arrumem. E atirem tudo que se mexe. A minha infantaria já expulsou aquele todo mundo dos muros. E agora ninguém vai querer subir com os arqueiros aqui mirando. Né? Então vamos descer lá e pegar o que sobrou. Muita flecha que vocês vão controlar, gente. Possível. Flechas com precisões élficas. Todo mundo aqui, vai pra cima aqui. Bom, os cavaleiros negros ali são uma ameaça fraca pra vocês, mas vamos acertar essa bruxa da morte primeiro. Marcelina vai pra cima da bruxa da morte também. E acho que todo mundo correu. Tem um grupo ali atrás ainda. Ah, daqui a pouco ele corre. Mandar só os Shadow Dancer aqui pra cima deles, quem ainda tá lutando. Vai lá pegar aquela galera ali. Magia neles. A moral deles tá em 23, então se chegar a 0 é quando eles correm, tá aí, aí menos 9, correu. E acabou. Não, a galera voltou aqui. Caramba, gente, decidi. Olha lá, vocês pegam esse aqui então, vocês pegam esse. Aí nenhum dos dois volta. Na verdade, vem vocês nesse aqui também, porque eles são um pouquinho fortes. Correu, alguém mais quer lutar? Não? Beleza. Vitória incontestável. Beleza, vamos semear. E deixa eu ver agora qual que é a construção aqui. Tá Imaculada mais 15 na região, renda de espólios mais 15% para toda a facção. Ah, tá bom. Construir a guarnição. Aqui, pra você, Marcelina, vamos colocar aterramento. E agora a gente vai para a Tor Anlek ali. Também é um lugar de poção especial? É só para os elfos nobres e elfos negros. Ok, duto, já te movimentei esse turno? Já. Então vamos passar. Vamos passar aqui. Varg tá ficando desesperada sem ter cidade. O Império devastou a Baía Polar ali, muito bom.
Lá vem a galera do caos. Eles vão pelos portos ali, pelo menos, né? O Sigvald assumiu a liderança do exército que estava ali atacando o Karakadgar. Ei. Adoro quando eu passo carro de som com tudo. Essa galera que sofre com ouvindo música assim, meu Deus. É, agora você se ferrou aí, o Fergal. Também ganhou uma batalha, não repôs o exército. Fica moscando aí. Agora a gente pode acelerar. Mala do caos, a gente desacelera. Mas usar caminho subterrâneo, então não mostrou o que eles fizeram. Vingança do Azrael. Intrusos ousam se aproximar dos limites intransponíveis da cerca de Via Pedra. Armados para a guerra, eles trouxeram a destruição e vandalismo para Ateloren. E depois recuaram como verdadeiros covardes quando a floresta despertou. Ateloren exige vingança e você é quem deve cobrá-la. Custo de recrutamento de arbóreos menos 50%. Tá, vamos vir até aqui com você, Marcelina. Eu não vou poder fazer o cerco ainda. Durto, cadê você, Durto? Caminho subterrâneo até aqui. Só falta o monolito e o mole das serpentes para destruir Varg. Fosse infernal aqui, com certeza não vou conseguir defender só com ela, né? Mas se eu jogar Arwen lá dentro, com certeza eu consigo defender. Mas por enquanto eu vou esperar aqui mesmo, ver qual vai ser a parada. Você ataca aqui os exércitos do Sigvald. Coloca proteção de Loek. O resto eu já mandei se movimentar para lá, né? Então, como o vídeo já deu tempo, galera, eu vou encerrar essa parte por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa seu like aí embaixo. Compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Vejo vocês na próxima parte da campanha do Durto contra a invasão do Arkion, que finalmente chegou. E tchau!